What's up, y'all? I'm about to show you the brand new King Richard trailer, but I need some help. I got some friends here being up. Bam! Hey. Bam! Serena, do you want to say something? Don't miss out on it. Don't miss out on it. What she said. Well, there we go. Tem essas grandes tenistas. A gente só precisa de clube. Tudo que as meninas precisam para passar de prodígios a profissionais. Levanta a mão, Serena. Venus Williams. O que você acha? Ninguém vai correr esse risco. O tênis requer aulas com especialistas. Requer famílias com recursos financeiros ilimitados. É como pedir para alguém acreditar que você tem os próximos Mozart na sua casa. Venus e Serena vão chacoalhar esse mundo. Joga pro céu! É, sim! Isso aí! Elas não vão pra Wimbledon desse jeito. Não jogando com você e comigo nessas quadras acabadas. A gente tem que seguir o plano. Temos campeãs do outro lado do corpo. Me ensinou tudo isso? Isso, eu tô impressionado. Eu acho que você pode ter o próximo Michael Jordan. Não, meu irmão. Eu tenho os próximos dois. Deixa eu perguntar uma coisa. O que vocês querem com isso? Sei que o pai de vocês quer, mas e vocês? Bom, eu quero vencer o Wimbledon mais vezes do que qualquer um já venceu. Acha que consegue isso? Todo jogador americano se deu bem seguindo esse caminho. Vamos fazer diferente disso. A primeira coisa que fez foi tirar ela dos juvenis. Aí tira ela dos treinos. Faz isso toda hora. Tô tentando cuidar das minhas filhas. Não, você tá cuidando de si mesmo. Mas agora é a vida delas. Tem que deixar que elas decidam. Venus Williams, o que você quer? Vamos sair e mostrar pra todas essas pessoas que eu sou capaz de aguentar tudo que tá por vir. Você é uma campeã. E o mundo todo sabe disso. É a melhor tenista do planeta. Ela não vai vencer. E se ela vencer? Lembre de quem você é e de onde você vem. Nunca tive tanto orgulho na minha vida toda. Vocês vão mostrar como são perigosos? Deixa eu ver as carinhas de perigosas. Essa é a cara de perigosa. Faça um barulho de perigosa. Isso, carinhas de perigosas. Mas não faz isso para as pessoas, não. Não exagera.